Red Friday Kids. Aqui o menor preço. Pesquise, compare e comprove. Electrolux refrigerador Frost Free, R$ 2.690 à vista ou R$ 269 mensais. Roupeiro casal 8 portas e 4 gavetas, só R$ 129 mensais. Samsung Galaxy A15, 1.090 ou R$ 109 mensais. Panela de pressão, só R$ 49 à vista. E você ainda concorre a 4 carros 0 quilômetro. Red Friday Kids. É tempo de comprar.